Campinas, bicho. É o Lil Pump, pai! Vader. Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci E você Gang, tem uma, Gang, você Gang, falou Gucci que Gang, tem uma surpresinha pra mim. Uma surpresinha pra ele. Vader, ele tá vindo na minha cidade, tem que ser bem, mano. Campinas, chegamos agora em Campinas. Campinas SP, ele tem que ser bem. Eu quero essa surpresa agora. Então na Campinas. Eu quero dar um cu. Coelhinha da Playboy. Não, Playboy não, calma aí. Playgirl. Meu Deus. Ela tem a cara da minha ex. Lança o papinho furado. Menina não te quis. Qual que não te quis? É impossível. Tá pegando muito anônimo. É muito anônimo. Eu vou meter meu pé, rapaz. Tá falando o que aí, paizão? Mano. Esse é o puro da minha fama, pô. Tô famoso nesse lugar. Mano, eu zerei a trend, eu subi no palco da Pipoquinha. Posso chavecar com a tua amiga aí? Pode, lógico. Opa, vida, tudo bom? Tudo bem. Não, vi que você tava me olhando aí. Meu marido do lado. Tô namorando, né? Ficou mó climão agora. Sinta o poder da fama. Esse é o poder da minha fama. Quem é você? Minha pergunta é, quem é você? Oi. Tudo bom? E a nós aqui nessa árvore. É. Que momento icônico, né? Ele tá me filmando? Tá, eu gravo uns videozinhos aí. Então, nunca beijei uma loira. Tropecei aqui. Tropecei na sua beleza. Posso tirar uma foto com você? Pode. E beijo, não vai então? Selinho para nós de mora? Como é bom pegar fã. Eu amo muito pegar fã. E aí, vamos tirar uma foto? Bora. É massa. E aí, vida? Ele quer também, ele quer ser. Chega aí, vida. Quer ser lindo, papai? Ele quer ser lindo, Ela beija igual minha ex. Quem? Minha namorada. Igual sua ex? Será que tu beija igual minha ex também? Eu não beijo porque eu namoro. Namora? Ah, mas a minha amiga é solteira, hein? Gatinho, mas solteira. Nunca peguei. Nunca peguei uma anônima. Fala que eu sou jogador de futebol, que eu sou rico. Ela é profissional. Papinho furado sempre cai. É casal aí? Não, não é casal, não. Deixou ele na friend zone? Não, não é bem assim. Como que tá esse romance aí? Não tem romance, é só amizade. Então posso chavecar ela, pai? Na tua frente? Agora mesmo? Eu posso? Você come pão, vida? Eu gosto da outra fruta. Quê? Eu gosto da outra fruta. Que fruta? Você. Você quer a mamão? Letícia, banana. Deixa ele que ele é famoso, Letícia. Eu gosto de mulher. Eu gosto de homem. Selinho pra nós ir embora. O selinho, Letícia, o selinho. Ô, Letícia. Ela beija igual minha ex. Foi mal. Eu te traí, foi mal, de verdade. Eu não queria te trair. Eu gosto de quem trai. Você gosta? Gosto. Beijinho pra nós te pedir. Tá muito fácil isso aqui. Eu quero perigo, tá muito fácil. Vou interromper mesmo! Os anônimos estão cada vez mais soberbos. E aí, irmão, pode tirar uma foto? Bora, bora. Na moral. Ô, o Apatima! Grava ele, é mole. Bunda mole, bunda mole. Bunda mole, bunda mole, bunda mole! E essa aqui eu vou cantar pra aquela professora. Oi. Tô louquinho já, não sei porquê. Me deram alguma coisa aí. Quer beijar não? Bota na pipoquinha! Bota na pipoquinha! Tá solteira, vida? Tô! Beijão, é você? Não, tô suave. Selinho pra ir embora. Selinho de... De amigo. Selinho de amigo. Best friend. Não gravou, não gravou. Não gravou de novo. E essa aqui eu vou cantar pra aquela professora que te... Sei lá que música. E aí? E aí? Como eu posso dizer sem parecer ignorante? O quê? Gostei muito de você. Você tá falando isso pra todas? Nunca, nunca falaria a fama. Já, já me viu? Esse é o puro da minha fama! Ai, caralho! Bate no meu peito não que é dói! Vai cá de novo. Nossa, pera. Oi! Esse é o poder da minha fama! Eu te conheço! Você tá ficando famoso? Pra caraca! Meu namorado te encontrou esses dias! Meu, seu namorado? Uhum. Ela namora, pô! Eu também! Também? Você? Eu não namoro! Aqui, ó! Todas namorando! Como é o nome do teu namorado? Eduardo! Eduardo, eu não tô chavecando ela, Eduardo!
Eu trairia as três! I know never say never. I will fight. I know never say never. I will fight. Eu não lembro o resto. Tchau, meus amores. Tô indo... Viva a traição! Esse cabelinho aí. O que foi? Esse cabelinho aí. Ô, gostou, velho? Se botar um dread vai ficar da hora. Ah, vai ficar top. Vai ficar bem negão. Ô, na jura. Oi, moça! Ô, na jura. Sentiu o poder? Sentiu o poder? Vai, caralho! Sentiu o poder? Ei, meu Deus! Sentiu o poder? Sentiu o poder? Tira uma foto comigo! Ele tá me gravando? Então sim. Grava, é uma... Ele é famoso! Ai, caralho! Aí fica fácil! Tira uma foto comigo aqui! Wikimari no sinão! Wikimari, Wikimbaki narabinatinão! Casa na Bahia, em Belmonte, 14 de agosto. Eu tô vivendo uma vida que eu nunca vivi. Você vai pra casa na Bahia, em Belmonte. Belmonte? 14 de agosto. Você... Esse é o poder da fama. Esse é o poder da minha fama. Bom. Felipe! Sou teu fã! Solteira ela? Hã? Solteira ela? Solteira. Quê? Eu te trairia muito! Com a gente? É. Só você der um beijo no Felipe. Quê? Você der um beijo nele, você pode. Dá um selinho nele. Não, beijão. Selinho em mim então, vai. Não gravou, não gravou, não gravou. Gravou. Vi que você ficou um pouco tímida quando cheguei. Eu sou tímida. Não precisa ficar tímida, pode chegar em mim, entendeu? Pode me chavecar. Tô tranquila, tô tranquila. Você parece minha ex muito. É o poder da... Não quero sair do TikTok. Por quê? Que não. Como você sabe que é TikTok? Porque vocês estão gravando. Tá acostumado a beijar muito anônimo. E aí, pai? Pai. É japonês? Porra, tu é foda, hein? Me conhece? Te conheço, chama porra. Tua amiga ali. Ela mora, pai. Artista passando, artista pode passar? Não entendi, irmão. Sou artista, eu posso passar? É? Tá namorando, né? Tô. Vai terminar. Não, nunca. Pensei que ia terminar. Ah, sinto muito. Beija aí, vocês vão beijar agora? Oi? Vão beijar agora? Eu também quero. Tudo bom, meu cria? Oi? Lararararararara. Oi, tudo bem? Tava muito sorrindo, como eu posso dizer? Seu brilho tava cada vez brilhando. Obrigada. Por que será que você tava brilhando? É por mim isso aí? É? Acho que é por mim. Eu tô brilhando. Não, mas se eu, pela pipoquinha, pela pô. Pipoquinha. Você que era por mim, vida. Cadê? A coelhinha aí, a coelhinha aí. Cadê? A coelhinha. É o Frajola, é? Você tá gravando vídeo? Aham. Uhum. Ah! Essa é a risada da fama. Ai, não. Também fico com vergonha. É você. Oh, baby, me leva que eu te quero, me leva. Mas de novo? Não lembro. Vocês não passaram por aqui? Eu entrevistei outras pessoas, é porque as pessoas são tudo iguais, né? Não, mas já passou por aqui já. Eu passei por você? Acho que você viu outro cara de outra cor que não era minha. Era você, pô. Era ele? Eu acho que era você. Será que era eu? Eu tenho quase certeza. O que eu falei naquela hora? O que ele falou? Eu não vou lembrar. A gente não vai lembrar. Isso se chama calúnia, isso se chama mentira. Não é mentira, é que já passaram aqui. Eu tenho quase certeza que foi você. Era outro torto aí. Talvez. Não tenho certeza. O que você queria falar? Queria falar que eu trairia vocês duas muito.
Você trairia nós duas? Muito. Ela é minha namorada, então eu nunca ia acontecer. Beija. Vai, você quer rolar também. Monogamia. Monogâmica. Exato. Né? Monogâmica. Monogâmica? Isso. Monogamia não tá por nada hoje, né? Não tá na moda, né? É. Ela é cafona. É bom ficar um dia poligâmico, sabe? Não, a gente é cafona. Só pra testar, só. Melhor não. Vai que estraga a relação aqui. Não, pode estragar, porque eu tenho o poder da fama, né? Pode estragar muito. Não. Pode estragar. Não, não. Se eu ativar o poder, ela vai te dar um fora. Nunca! Que esse beijo que vai me dar viu é brincadeira. Que? Não entendi. Beijo leve. Que beijo leve? Que a gente só deu um selinho. Vamos falar pra ele a verdade. Vamos mostrar pra ele. Vai, mostra a verdade aí. Ah, isso daí não é beijo. É sim. A gente vai começar a se beijar aqui loucamente. A gente tem respeito. Já vi que não tem amor nesse relacionamento, né? Eu acho que tem muito respeito. Eu respeito a minha mulher mesmo. Ela tá lá em casa e eu não vou beijar ninguém hoje. Viu? Tá certo. Só duas hoje. Aí não vira. É algo que ela nunca faria comigo e eu nunca faria com ela. Não vira. Não, tem que ser fiel. Chegou mais uma rapaziada aí. É novo contratado. Essa flecha. Adoro capangas. Que papinho você tá usando aí? É? Que papinho você tá usando aí? É, irmão. Qual mentira que você tá usando? Várias, todas. O que esse cara é mentira? Ele é meu bicho. Ele é o quê? Meu bicho. Tu é bicho dela? Sou da faculdade. Eu quero ser seu bicho. O que que ele tem pra ser? O Odonto não é muito playboy? Um pouco. Nunca beijei uma mina de Odonto. Nunca vi uma loira. Você me conhece? Você é famoso? É, sua amiga me conhece. Não tem nada aqui não, né? Qual que é a trend? A trend é que eu dou um beijo na galera e... Não, eu não beijo famoso, eu só beijo low profile. Amiga, você tá pegando muito anônimo. Você tá pegando muito anônimo. Eu te trairia todo dia. É? Com ela? Sempre. Tá me traindo. E aí? Quer trair ela comigo? Não, pera. Ela vai te trair? Não, eu não tô acreditando nisso. Ela vai te trair ao vivo. Não. Ela tá te traindo, mano. Não vai. Não vai, ela só tá conversando, acho que ela conhece ele. Mano, ela tá chegando muito perto. Não, ela conhece ele. Ela namora e a mina dela tá com o outro. Não, ela não vai me trair. Vai te trair agora. Ela conhece ele, é amigo. É amigo de rolê. Quer fazer ciúme dela? Quer fazer ciúme nela? Não, espera, não. Eu não tô acreditando nisso. Amigo de rolê, ela tá chegando assim perto. Não, ó, tá tranquila por enquanto. Tá tranquila, eu confio nela. Toma cuidado, hein, corna. Confio nela. Corna é a última a saber. Não. Meus amores, falando qual que é a fofoca de hoje. A gente tá... É pra falar mesmo? Pode falar? Fala. O menino que a gente ficou beijar mal. Eu beijo bem. Olha. Eu me garanto. Quer me beijar? Você beija um cara anônimo e ele beija mal. Então seu patamar tá zero. Nossa, te vi, eu não quero. Invejoso, sai do meu pé, sai pra lá. Irmão, se arrumou todo pra isso? Bom. Oi. Gostou da minha dancinha? Já pegou dançarino? Quê? Já pegou dançarino? Já. Quem? Uai, você não conhece. Ele é anônimo? É. Pega famoso, é melhor pra você. Você não é famoso? Só. Se você pegar famoso, teu hype vai aumentar. Que música é essa? Não conheço. Ela é da bagaceira. Já beijaram hoje? Sim. Quer me beijar não? Fala! Você vai chegar na mina e vai falar assim: você gosta de futebol? Você gosta de. E aí? Não, moço! É que eu sou famoso! Tudo bom, vida? O que é isso? É o
poder da fama, é o poder da fama. Oi, tudo bem? Não, vi que você tava me olhando ali. Tava? Tava. Queria muito te beijar. Pode beijar. Você beija igual minha ex. Não, tem problema, sinal que ela beija bem. Vamos pular a parte que não é na merda, não tem medo. Fiquei no 15 de Piracicaba e agora eu tô na Europa. Cadê a Europa? Só ó, bola de neve, bola laranja. Nunca beijei uma loira. Eu não, eu de bola. Você dança igual minha ex. Beijão em você. Ela é casada. Você me atrapalhou. No TikTok lá que eu sigo você, caralho. O poder da minha fama, caralho. Oh! What's your name? My name is Filipinho. Giulia. How are you? I'm gay. I'm gay também. I love you. I love you, mommy. I love you. Kiss. I gringo. Tá bom. Ai, me too? Tá me dando fora? Tomei um fora ali agora. Nunca vi famoso tomar fora? Oi? Nunca vi famoso tomar fora. Acontece, né, irmão? Comigo! Acontece, pai.